mora na fantasia dos infelizes, está no dia a dia das meretrizes, no plano dos bandidos, dos desvalidos, em todos os sentidos. Será que será o que não tem essência nem nunca terá? O que não tem censura nem nunca terá? O que não faz sentido? Faz sentido. É hoje.